Ter bons hábitos alimentares e praticar atividades físicas regularmente, e con acento importante, para melhorar a qualidade de vida. Além disso, o emagrecimento possui muitos benefícios, como aumentar a energia e a disposição, melhora a autoestima, permite o controle da fome e fortalece o sistema imune. Confira 15 dicas para reduzir a barriga, emagrecer e ficar em mano forma em mano poucos dias. 2.1. Coma alimentos crus e ricos em mano fibras para melhorar o funcionamento do intestino e digestão. 2. Evite bebidas com gases, pois são muito açucaradas e aumentam o volume abdominal. E coma 3. Não coma frituras ou nenhuma circunstância. Além de possuírem muitas calorias dispensáveis, podes ingerir os mesmos alimentos com outro tipo de preparação. E coma 4. Evite consumir temperos prontos ou comidas congeladas industrializadas, pois possuem mais sal e promovem retenção hídrica, aumentando a sensação de inchaço. E coma 5. Inicie as refeições sempre com prato raso de salada. Isso serve para forrar o estômago e controlar a sensação de fome. Comer uma pera 20 minutos antes do almoço e jantar também, e com acento um bom truque para diminuir o apetite. Ponto e coma alimentos crus e ricos em mano fibras, evitar comer temperos ou comidas prontas. 6. Faz alguma atividade física de forma regular. Além de ajudar a emagrecer a barriga, também melhora a circulação, o bem-estar e a autoconfiança. Veja 3 exercícios simples para fazer em mano casa, como e com acento feito o treino de caminhada para emagrecer, e confira um programa completo para perder a barriga em mano uma semana. Ponto e coma 7. Aumente o metabolismo com o consumo de pimenta vermelha, chá verde, jengibre e água gelada. Esses alimentos são termogênicos e ajudam o corpo a perder calorias, mesmo parado. 5 copos de água por dia são 200 calorias a menos. Veja outros alimentos termogênicos para emagrecer. Ponto e coma 8. Mantenha uma boa postura, pois ajuda a diminuir a forma arredondada da barriga. Ponto e coma 9. Faça 6 refeições por dia e mastigue bastante. Assim dá tempo domingo cérebro entender que já tem comida no estômago. Veja os 5 benefícios de comer devagar. Ponto e coma 10. Beba bastante água, de preferência longe domingo horário das refeições. Além de limpar o corpo, também hidrata o intestino, regularizando a função intestinal. Ponto e coma comer alimentos que aumentam o metabolismo, manter uma boa postura. 11. Evite os doces, como sobremesas, e de preferência as frutas cítricas ou ao mesmo, a com acento grave, gelatina.
que también ayuda a combater la flacidez. Punto y coma 12. Elimine todas las fuentes de gorduras de adisao, como a margarina, as peles das aves o agua gordura, das carnes. Punto y coma 13. Não coma mais de um alimento fonte de carboidrato por refeição. Por exemplo, se comer batata, não precisa comer arroz ou se comer macarrão, não precisa comer pão na mesma refeição. Catorce. Leia os rótulos das embalagens antes de comprar, e tenha atenção se a informação se refere ao pacote todo ou a com acento grave, apenas uma porção. Quince. Siga essas dicas por, pelo menos, 10 dias, e deixe o seu corpo se acostumar com essas mudanças. 'Os resultados aparecerão em mano pouco tempo. Punto. Se pese a cada 10 dias para não gerar ansiedade. Não é com acento recomendado se pesar todos os dias, mas deve ser sempre na mesma hora e na mesma balança. Para acompanhar o emagrecimento, é com acento importante medir com uma fita métrica a cintura, passando a fita sobre o umbigo, e anotar os valores para visualizar melhor a evolução de perda, peso até alcançar a boa forma. Deixa outras dicas para emagrecer de forma saudável.